Ação Tricolor começando mais um café com Leira para vocês aqui no canal Info Bahia, nesta terça-feira, dia 12 de março de 2024, às 9 horas e 9 minutos em Salvador, Bahia, Brasil. Sim, hoje é dia de Bahia, hoje é dia de jogo decisivo, jogo muito importante, talvez o jogo mais importante da temporada até aqui, tanto para a equipe do Bahia, quanto também para o nosso adversário. Adversário para a equipe do Caxias, um jogo que vale aí um pix de 2,2 milhões de reais, além da classificação para a terceira fase da Copa do Brasil. Você vai acompanhar tudo sobre esse jogo a partir de agora, claro. Então, já peço encarecidamente que você se inscreva no canal se ainda não for inscrito, ative o sininho de notificações para não perder absolutamente nenhum conteúdo, e claro, deixe o seu like. Quanto mais like, mais o YouTube entende que o nosso conteúdo aqui é relevante e entrega para mais torcedores tricolores. Afinal, aqui não é café com leite, aqui é café com leiro, o melhor café da manhã do YouTube brasileiro falando sobre o nosso esquadrão de aço. Então, chega junto. Vem comigo, porque tem muita coisa para a gente tratar em relação ao nosso Esquadrão de Aço no dia de hoje, tá bom? Faltam, pessoal, nesse momento, 967 inscritos para a gente alcançar a nossa marca de 32 mil inscritos aqui no canal. Então, se você ainda não é, se inscreveu, se inscreve. Se você ainda não compartilhou com seus amigos e familiares, faz isso para que a gente possa alcançar o maior número possível de torcedores do nosso Esquadrão de Aço, beleza? Já são quase 200 pessoas ao vivo, como eu falei, quem for chegando... Se inscreve, ativa as notificações e deixa o like. E o nosso pódio de hoje aqui tá formado. Dona Araci Serra, medalhista de ouro. Bom dia em nação. Deus abençoe nosso café, que seja um dia abençoado com o triunfo do Esquadrão de Aço. Um beijo no coração. Tamo junto, dona Araci Serra, medalha de ouro para a senhora Paulo Bahia, membro do canal, medalha de prata para você, meu amigo. Bom dia, Leira. o Nicola é o maior especulador que existe. Novamente está falando de Gabigol no Bahia. Abraços, BBMP. Bom, você já disse é, o que precisa ser dito, né? Ele é o maior especulador que existe, como se trata de especulação. Eu não vou, nesse momento, alimentar qualquer tipo de situação nesse sentido. Se a situação avançar, né, caso ocorra realmente é, uma informação chegar para a gente mais concreta, a gente vai, obviamente, é, destrinchar tudo e, e trazer todas as informações e todas as análises possíveis, caso realmente a situação avance. mais. como você disse, né, é muita especulação e pouca informação no momento. Um abraço para o Bahia, medalha de prata e a medalha de bronze com ele, Waston Marques. O de alerinação, não aceito nada menos que o triunfo hoje, hashtag BBMP. Tem enquete rolando, tá? Já deixei para vocês votarem. É, vamos classificar hoje contra o Caxias? Sim, vencendo, né? Sim, nos pênaltis, né? Empate pênaltis, ou não, infelizmente a zebra vai pairar aí, a enquete tá no ar, quem quiser votar, vota, eu já deixei meu voto, sim, vamos vencer hoje, né? Com fé em Deus, vamos, vamos para cima do Caxias, por mais que seja um jogo difícil, jogo duro, a gente vai trazer aqui todas as situações que envolvem essa partida contra a equipe do Caxias, mas a gente tem o um melhor time, a gente... É, vai para cima para tentar vencer esse jogo contra a equipe do Caxias lá em Caxias do Sul. Beleza? Um abraço aqui para o Jones Gonçalves, membro do canal Bom Dia Leiro. Jogo duríssimo hoje, mas com fé em Deus, vamos sair com o triunfo. Tamo junto, Jones Gonçalves, membro do canal. Um abraço para Danival Rocha. Bom Dia Leiro é hoje, confio no triunfo, não vai ser fácil, porém 1 um a 0 é goleada. É por aí, velho. Tem que vencer, né? Tem que vencer. Eu espero que não seja com. É, é, requintes de crueldade, né? Que não sejamos pênaltis, que não seria com aquela emoção é, desnecessária, né? 1x0, um 2x0, basta, né? não precisa ser goleada, não. Mas a gente precisa vencer o jogo e classificar na Copa do Brasil, não só para avançar para a terceira fase, mas também para garantir o Pix de 2 milhões e 200 mil reais. Clássico Marques, membro do canal Jogo Perigoso e Valioso hoje. Porém, confio no trabalho que o Rogério Senna vem fazendo com este elenco. Estou confiante no triunfo hoje com a boa exibição. Abraço, tamo junto, meu amigo Clésio Marques. Bom, parei no comentário do Clésio aqui, mas tem um, um tweet que a gente soltou agora pela manhã né, é, para trazer informações sobre esse jogo. E eu vou trazer aqui para vocês as imagens. Né? Já trouxe algumas imagens do estádio Centenário, mas trazer aqui mais informações nunca é demais. Né? O Caxias, adversário do Bahia nesta terça pela Copa do Brasil, é, só perdeu um jogo. Contra times de Série A em 2024, né? Venceu o Grêmio por 2 a 1 em casa, nesse mesmo estádio centenário. Essa foto aí, inclusive, é da partida contra o Grêmio. Você vê que o gramado é um gramado de boa qualidade, né? Um gramado que tem ali é, é, é um padrão, né? Não tem buraco e tal. Um bom gramado, o estádio centenário, né? Inter 2 a 0 no Caxias, no Beira Rio. Então perdeu para o Inter por 2 a 0 fora de casa. E empatou o clássico Caju, né? Que é o clássico Caxias de Juventude, é o clássico Cajives. Né? tava vencendo por um a 0 e tomou um gol no final de quem? De quem? De quem? Gilberto, pois é. Gilberto empatou esse clássico aí, né? E conseguiu empate para a equipe do Juventude. Condições do gramado, como eu falei, são boas e a expectativa é de um ótimo público no Estádio Centenário. Partida vale a classificação para a terceira fase da Copa do Brasil e um Pix de 2 milhões e 200 mil reais. Aqui tá o telão do estádio, né? É, estádio Centenário, é, o jogo contra o Grêmio, né? No, lá em finalzinho de janeiro, quando começou o Campeonato Gaúcho, né? E aí. É, o telãozinho informando o placar do jogo, né, Caxias 2, Grêmio 1, um. é um estádio muito organizado, né? muito arrumadinho, é um estádio que a torcida fica perto do gramado, então é um estádio que, de alguma maneira, leva uma, uma pressão para dentro do campo, né, é, é um jogo duro, jogo difícil, mas o Bahia tem plenas condições de, com o time melhor, tecnicamente falando, sair vencedor da partida de hoje, então é entrar ligado, é entrar 100%, é entrar sabendo que hoje é uma decisão que tudo vai dar certo. Bruno Lima, bom dia, Aleri Agora sim, posso tomar meu café em paz. Estava agoniado para botar o dedo no like. No like você pode ficar à vontade, Bruno. Pode ficar tranquilo. No like está liberado. Carlos Santos, nosso credíssimo Kaká Santos. Bom dia, Junleiro. Hoje temos um grande desafio pela frente. Se formos com todos os titulares. Acredito no triunfo. Se de jogar de lateral esquerdo, eu colocaria Juba no lugar de Biel com Tassiano na frente. Eu acho difícil, Cacá, é, que ele utilize é Juba e Rezende ao mesmo tempo, né? Juba jogou é, é, jogou praticamente a partida toda, né? contra o o, o GQ, né? Então eu tenho, aliás, a partida toda é exagero, mas jogou ali uma, um, um bom tempo, né? Na verdade, é, é contra a equipe, deixa eu, deixa eu dar uma olhadinha aqui para ver se não, isso mesmo, o Juba jogou a partida inteira, né? Jogou os 90 minutos contra a equipe do GQL começou jogando como meia esquerda e jogou até o final. Não foi substituído, né? Os jogadores que foram substituídos foram. É... Deixa eu só dar uma olhadinha aqui para não falar bobagem. É... Os jogadores substituídos foram Iago Felipe, Rezinde, Ratão, Estupinha e Biel. Foram cinco jogadores substituídos, né? E as entradas, as saídas deles foram. Para as entradas de Caio Alexandre no lugar do Rezende, Jean-Lucas no lugar do Iago, Everaldo no lugar do Ratão, Taciano no lugar do Estupiã e Ademir no lugar do Biel. Então o Juba de fato jogou a partida toda. Por isso, eu acho muito improvável que é, ele utilize o Rezende e o Juba ao mesmo tempo, principalmente porque o Juba jogou os 90 minutos contra a equipe do GQE, tá? Então acho que não vai rolar não. Deve pintar aí a, a volta do Ademi como titular provavelmente, né? A gente vai trazer aqui para vocês daqui a pouquinho essa escalação, essa provável escalação da equipe do Bahia já está montadinha aqui, né? Para trazer para vocês e daqui a pouquinho a gente vai trazer essa provável escalação da equipe do Bahia, tá? Para vocês ficarem ligados e ficarem atentos nesse jogo de hoje, tá? O Bahia deve ir aí a campo. É, com um time muito próximo que enfrentou o CRB e também enfrentou o, Ce o Ceará. Né? A gente vai trazer daqui a pouquinho essas possibilidades. Dudu Santana, membro do canal. Bom dia, galera. Tricolor Ileirevski. Hoje mais uma missão por trás das linhas inimigas. BBMP, tamo junto, Dudu Santana. Luiz Ribeiro, bom dia, Leira Nação. Hoje é 1x0, gol de Tacitanos. BBMP, tamo junto, Luiz Ribeiro. Marcos Vinícius Ferreira. Bom dia, Leira, bom dia, Nação. Hoje é dia de Bahia. Leiro, que resenha ontem na live com Fefo e Mauro. Chamei Fefo de Leira, mas justifiquei. É o costume do café todos os dias. Mauro se divertiu. Tamo junto, Vini. Um abraço. A coisa acontece, velho. De vez em quando é, rola é, no estádio, no último jogo do Bahia, Apipense, o cara passou por mim e falou: E aí, Fefo, beleza? Aí eu parei assim, ele: oleiro, Leiro, tamo junto e tal. Então, às vezes acontece, pô, a galera é, termina confundindo. Já me chamaram de Marcos, já chamaram também é, é, Marcos de Leiro, enfim. Isso acontece demais, tá? Uh, Fefe Cheiroso, Leira, aproveita o jogo de hoje e faz o campinho. Bom dia, vamos trazer daqui a pouquinho. Fefe Cheiroso. Um abraço aí pro Sérgio Sardo Soares. Bom dia Leiro. Hoje é dia de brocar. Que horas começa o pré-jogo? O jogo é muito tarde para mim. Abraço. o pré-jogo é hoje, né? Amanhã não, hoje. O jogo é hoje. O pré-jogo começa 8 horas, ó. provavelmente, sete e meia para 8 horas. A gente vai definir o horário direitinho, tá? Adriano Piaba, onde, Alério, como o Rezende deve ir de lateral, não seria uma boa opção colocar a Juba no lugar de Everaldo, jogando como meia-esquerda e ponta da maneira que jogava no esporte? Seria uma boa opção se o Juba não tivesse jogado os 90 minutos contra a equipe do Jequié, né? Como ele jogou 90 contra o Jequié, eu acho muito improvável né, que o Bahia vá jogar com o Juba nessa função. Então, eu acho que a gente vai jogar com um time muito próximo que enfrentou a equipe do Ceará, e eu vou trazer daqui a pouquinho para vocês na tela aqui a, a, a provável escalação do Bahia né, para enfrentar a equipe do. É, do Caxias, né? Logo mais às 21h30, pela Copa do Brasil. Um abraço aqui pro Diego Correia. Salve, salve, amigos tricolores. Vamos pra cima do Caxias hoje, tá sendo de Falso 9, meu pastor. E gol não me faltará. Tamo junto, Leirão. Tamo junto, Diegão. Um abraço pra você, membro do canal, um abraço pro o Romaldo Rosário. Bom dia, Leiro. Já deixou o like. Esquadrão 2 a 0 bom placar, viu? Bom placar. Tá Pedagogo, bom dia, Leiro, força máxima hoje reservas no sábado. Não tenha dúvida nenhuma disso, até porque. A gente já venceu o primeiro jogo contra o Jequié, né? Isso dá um dá uma folgazinha pra gente em termos de classificação, né? Pra, pra final do Campeonato Baiano. E hoje é um jogo decisivo, velho é um jogo único, né? Um jogo eliminatório, se o Bahia perder tá fora da Copa do Brasil, né? A gente sabe que a Copa do Brasil é um dos é, um dos objetivos do Bahia na temporada, né? É uma competição que o Bahia quer chegar longe, quer tentar, pelo menos, avançar da fase de quarta de final, que é o nosso calo histórico, né? O Bahia nunca conseguiu ultrapassar esse muro, nunca conseguiu pular esse muro das quartas de final aí. É, na Copa do Brasil, então acredito que o Bahia tem a Copa do Brasil como uma das suas prioridades e isso vai fazer, obviamente, com que o Bahia vá com a Força Máxima no jogo de hoje. Aliás, a gente já imaginava, né? O Bahia foi com o time reserva na semifinal de Baiano, justamente né, para poder colocar a força máxima hoje contra a equipe do Caxias, porque vale classificação para fase, para a terceira fase, né? Fase que tem 32, 32 equipes é, na Copa do Brasil e também um Pix de 2 milhões e 200 mil reais. Carolinha Arcanjo Aragão, bom dia, Leiro. Hoje é o jogo da vida. Hoje o time tem que jogar para cima. Concentração total e vim com o um triunfo. Tamo junto, Carol Aragão. Abraço para você. É... Um abraço aí também para o Alan Nolasco. Bom dia, Leirão. Tamo junto. Igor Santos, bom dia, Leiro. Hoje é dia de estresse? KKK, BBMP. Cara, espero que não, né, velho? Espero que seja um dia tranquilo. Que não seria um dia de estresse, não que seria um dia de triunfo. É, Matheus Eduardo, bom dia. Tem alguma novidade? De você já ter negociação com algum jogador? Cara, não, né? Mas ontem eu vi uma informação é, lá do Rio Grande do Sul dizendo que o Internacional tá querendo liberar o Carlos De Penha e também o Gabriel. Eu vou ser muito sincero pra vocês, olha, eu gosto muito do Carlos De Penha, tá? É um jogador experiente, é um cara que já passou por algumas equipes, sério, do, uh, do futebol mundial, tá? Já jogou aí. É, no futebol sul-americano e tal, em outras equipes também, né? Jogou fora também, né? na, jogou muito tempo na, na Europa, tá? Começou no Nacional, depois jogou no Middlesbrough, Real Oviedo, né? Voltou para Nacional, depois passou quatro anos na Ucrânia, no Dinamo de Kiev, e agora já tem três anos aí na equipe do Internacional. Nos últimos dois anos, é, 2022, 43 jogos, cinco gols e sete assistências. Em 2023, 54 jogos, cinco gols e sete assistências. Eu, particularmente, acho que é um bom jogador. Não é um jogador que chegaria para resolver, né? Não é um jogador que chegaria para é, é, Para ser o cara do time e tudo mais, mas é um cara que agregaria muito, na minha humilde opinião. Né? Um cara ali que é um meia esquerda, né? um cara que tem é, capacidade de finalização, de fora da área e tudo mais. Um, um cara que tem uma boa capacidade, capacidade também de assistência, né? uma espécie ali de segundo atacante, meio esquerda e tal. Então, eu acho que é um cara interessante o Carlos De Penha pro Bahia avaliar né 32 anos não precisa fazer um contrato tão longo não né pode fazer um contrato até, até o final do ano no máximo até o final do ano que vem né e é um jogador interessante para o Bahia monitorar é o Gabriel volante é um bom jogador o problema do Gabriel é, é lesão né velho o cara é de vidro é o cara já tem muito tempo que não consegue manter uma sequência é, sem se machucar, sem se lesionar. Então, um cara que eu particularmente não traria não. Mas o Depenha eu gostaria muito que o Bahia ficasse atento porque pode ser um acréscimo. Não, não vai chegar para resolver nada. Não é um jogador que vai chegar, voltar a camisa e dizer eu sou titular e acabou. Não, é um jogador que vai chegar para poder compor esse grupo, compor o elenco e claro trazer mais qualidade ainda para o nosso banco de reserva nesse esquema de rotação que a gente está utilizando. Então, eu gostaria muito né, que o Bahia tivesse atento ao Carlos Depenha, jogador da equipe do Internacional de Porto Alegre. Alexandre Caetano, membro do canal, bom dia, Leiro. Acho que hoje é jogo para a repetindo a escalação contra a equipe do Ceará. Também acho, né? E acredito que vai ser por aí. Eu acho que ele só vai fazer uma mudança. Ele vai sacar o Everaldo, né? Que jogou contra o Ceará e vai colocar o Ademi. Né? Eu acho que ele jogou hoje com o Ademi, Everton Ribeiro e Caolino, na frente, o Tassiano, tá? É claro que isso é muito móvel, né? O Bahia não necessariamente joga desse jeito, mas a gente vai trazer daqui a pouquinho aí para vocês enxergarem como é que pode ser. É... Um abraço aí pro Demis. Quem voltar não tem que ser banido. Calma, torcido, calma. Um abraço aí pro Demis, um abraço pra galera que tá chegando, já são quase 400 pessoas ao vivo. Tiago Araújo, membro do canal, bom dia, Leirão e Nação. Mais um dia para nos provarmos nessa sequência insana de nos impor, de quebrar estatísticas negativas e jogo por jogo, irmos evoluindo. Com certeza, Tiagão. Um abraço pro Cláudio Albuquerque, bom dia! Bom dia, vamos observar se tem um jogador que possa vir para o nosso Bahia no Caxias. Like, like, like. Não tem não, velho. Não tem não. Não tem não. Nível do Bahia não tem. né, Não tem. Um abraço aí pro Vitor Souza, sem querer lembrar, mas já lembrando, o Gilberto tem quatro gols em cinco jogos no Gaúchão. Tamo junto, Vitor Souza. Gilson Santos, bom dia, Leira, Muito confiante para hoje. 3 a 0, Bahia. Cara, eu tô confiante no Triunfo. Eu só não sei se vai ser um placar tão elástico assim, viu? Eu acho que vai ser um jogo mais duro. O Caxias é um time que marca muito forte, que marca muito duro. Aliás, a Escola, a escola Gaúcha, né? A Escola do Sul. Né? essa escola é do futebol do sul é uma escola muito dura né? de futebol muito pegado, de muita marcação de muita entrega, de muita raça então até por, pela proximidade ali né? com o futebol argentino, uruguaio então eu acho que vai ser um jogo mais difícil do que ele aparenta ser em termos de marcação e de, e de criação de jogadas, de finalização, mas acredito sim no triunfo uh, Cris Farias, bom dia Aleiro, que Deus abençoe amém, você e sua família e hoje é dia de Bahia e é o Ligadinha que vem a classificação até que seja nos pênaltis. Eu prefiro que não seja nos pênaltis não, viu, Cris? Eu prefiro que a gente classifique com mais tranquilidade, viu? Prometo para você que a gente é, é, será, será mais feliz se nós vencermos sem precisar de pênaltis. José Boaventura. Bahia, para mim, vence o Caxias, mas não gosto desse canu. A mãe dele agradeceu muito a Bahia por ter contratado esse cara, mas, na verdade, eu digo, o Bahia foi mais bom para ele do que ele para o Bahia. Tá aí a opinião do José Boaventura. Ramon Pereira, membro do canal. Bom dia, Leira. Bom dia, Ramon. Tamo junto. Uh, tá, tá, já tiramos a imensibilidade de CRB e Ceará. Hoje é a vez do Caxias. Vamos passar por cima jogando com a seleção completa. Agora só tem uma questão: o Caxias não tá invicto, não, velho. O Caxias não tá invicto na temporada, não. Galvão, tem que atropelar esse time de Argel. Ainda tem isso, né? Argel Fux falando a torta direito aí antes do jogo, dizendo que vai fazer, que vai acontecer. Enfim, né? Quem tem boca falou que quer, vamos ver se no campo isso vai se desenhar. Nilson Santos, bom dia, Nação Hoje é vencer sem essa de receio de jogar no Rio Grande do Sul, assim como vencemos adversários tradicionais como CRB e Ceará, vamos vencer o Caxias. Mas Nilson, a questão não é a equipe do Caxias em si. Né? A preocupação não é em si a equipe do Caxias. A preocupação é o contexto, pô. Né? O Bahia vem de uma sequência muito grande e longa, né, de jogos fora de casa, de jogos é, complicados, muita viagem, né? A, a viagem para Caxias do Sul é complicado. O Bahia foi com o um avião fretado, né? Para é, Porto Alegre, de Porto Alegre, treinou no CT do Grêmio e foi para Caxias de ônibus, mais duas horas de ônibus para Caxias, então é uma viagem complicada, lembrando que o Bahia pegou viagem para Jequié, né, cinco horas para ir, cinco horas para voltar de ônibus também, nos últimos cinco jogos, seis jogos na verdade, o Bahia tem cinco jogos fora de casa, então eu acho que não é pelo jogo contra o Caxias em si, não é pelo adversário em si, e sim pelo... É, pelo contexto do jogo, sabe? Pela dificuldade que o jogo vai apresentar em termos de contexto. O Caxias vem jogando em casa, jogou na sexta-feira, o Bahia jogou no sábado, eles têm um dia a mais né, de, de descanso. Então, é a sequência, sabe? É a sequência de jogos aí do Bahia, é, na minha opinião, que tá deixando o torcedor apreensivo para esse jogo. Né? Depois do jogo contra o Vitória, que foi fora de casa, mas foi em Salvador, o Bahia foi jogar no Maranhão, depois viajou para Juazeiro, de Juazeiro para Maceió, de Maceió voltou para Salvador para enfrentar Jacuípense e aí foi para o Ceará, do Ceará foi para Jequié, de Jequié agora é para Caxias do Sul. Então são é, muitos jogos seguidos fora de casa, né? São seis jogos seguidos fora de casa, né? E dos seis, desculpa, seis jogos seguidos e dos seis jogos seguidos vencendo cinco fora de casa, né? Então é o contexto, sabe? É o é, é um acúmulo de viagens, é o um acúmulo de jogos. É a viagem cansativa para Caxias do Sul. Então, não é necessariamente pelo Caxias em si, pela equipe do Caxias. E sim, justamente por essa. É, essa, essa viagem, esse desgaste, essa malha aérea que é complicado, o Bahia fretou o voo para não se desgastar, mas, mas mesmo assim teve que viajar de Salvador para Porto Alegre, depois Porto Alegre, mais duas horas de ônibus pra Caxias do Sul. Então acho que é isso, sabe? Não é necessariamente o um time ser tradicional ou não, o um time ser forte ou não, é, o Bahia ter medo ou não do adversário. É o contexto da partida, entendeu? Leonardo Gama, bom dia, Leiro! Hoje esse jogo vai ser papo de maluquice, dito isso, Placaçarão 1 a 0, gol de Tassiano, tamo junto! Nando Rumão, bom dia, grande Leirão da Massa! Abraço, Nando. Arnaldo Dias. Bom dia, João. Bom dia. Eu gostaria de ver o Bahia jogando, assim, um atacante de referência. Vai ser assim, velho. O Bahia tem jogado assim, inclusive, né? Com o Tassiano, e deve ser assim hoje também. É, Kevin. Bom dia, Leiro. De é, pena, seria um bom reserva para a Caldinha Vitor Ribeiro? Sim, na minha opinião, sim. Acabei de falar sobre ele aqui. O Monza Calazans também falou isso, né? É, eu contrataria o jogador Carlos Depena. Boa, boa, boa... Indicação aqui, como eu acabei de dizer, também. Alain Oliveira, Leiteiro, cheguei já deixando o um like. Tamo junto, Alain. Clica no botãozinho de gostei, galera. Já são mais de 400 pessoas ao vivo em apenas 20 minutinhos de live. Quem for chegando, se inscreve, ativa as notificações, deixa o like, fortalece pra gente continuar alcançando o maior número possível de torcedores do nosso esquadrão de Aço. Matheus Eduardo, ler, infelizmente, o único problema quando joga com a pandemia é que o time fica muito capenga. Se for com Rezende na lateral, fica pior ainda. Tá aí dizendo o Matheus Eduardo. Não acho não, velho. eu Acho que essa questão do time capenga aí. É, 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 no, no, claro, é, é natural que você tenha um volume maior por um lado do que por outro. Eu até trouxe um exemplo, né? que para mim foi um exemplo muito, é, muito similar. É, é, aliás, muito, muito tranquilo para dizer, porque eu vou, eu vou trazer para vocês o seguinte: ó, vamos fazer aqui um exercício rápido de, é, de, de projeção, né? O Real Madrid tem um ótimo time, né? Tem vários jogadores pelo lado direito, pelo lado esquerdo. Mas o principal jogador do Real Madrid hoje que é o Vinícius Júnior joga pelo lado esquerdo. Então é natural que quando você pegar o mapa de calor do Real Madrid, o Real Madrid ataque muito mais pelo lado esquerdo do que pelo lado direito, né? Porque o seu principal jogador atua por aquele lado. Né? Então, claro, o Real Madrid ataca pelos dois lados. Né? Mas vai ter um volume muito maior de jogo pelo lado esquerdo do que pelo lado direito. E isso é natural. Né? Sempre vai ter uma, um volume de ataque maior por um lado do que por outro. Né? Dificilmente um time equilibra muito as suas ações. Sempre vai ter um lado que desequilibra mais. E isso é natural. E o Bahia tem esse lado hoje que é o lado direito. Né? O Bahia tem o Santiago Santiaguares pelo lado direito. Tem o Everton Ribeira pelo lado direito. Tem o próprio Ademir que deve jogar também caindo um pouco pelo lado direito. Então isso é natural, entende? Essa questão de, ah, o time tá capenga. Ah, não sei o quê. Eu não sou muito fanão, velho. Eu sinceramente acho que. Isso depende muito da forma que você monta seu time, sabe? Então, eu particularmente não, não concordo muito com essa questão de o time ficar capenga ou tudo mais. O Bahia vai ter mais aluno um pelo lado direito porque seus jogadores de mais ímpeto ofensivo estarão pelo lado direito, mas isso não significa que o Bahia não possa atacar pelo lado esquerdo, né? Então, é bem por aí, né? Essa, essa questão é bem por aí. É, um abraço aí pro Tata Pedagogo sobre contratações. Precisamos, na minha opinião, focar em volantes e meias. Edmundo Adorno, o, Bahia não serve para o, o cara não serve para o Inter, vai servir para o Bahia é, para compor elenco, essa questão de não servir para um time e servir para o outro é algo que também é uma, é uma questão ultrapassada, viu, Edmundo? Me perdoe aí é, a minha sinceridade, mas isso é uma, é uma questão ultrapassada, velho. Né? Quer dizer, então, que você não pode contratar nunca nenhum jogador de outro time porque, é, seguindo essa lógica, quando você contrata um jogador de outro time, esse cara não está servindo mais para aquele time e vai servir para o seu. Então, você não pode mais fazer contratações, né? Ah, o cara não serve para o Inter porque o Inter não quer mais o cara. Sim, velho, olha o time do Inter, olha o patamar que o Inter se encontra hoje. Olha os jogadores que o Inter contratou, né? Olha o meio de campo do Inter, olha a formação do Inter, né? E o que eu, eu acabei de falar, o Depenho, ele não seria um jogador que chegaria para poder assumir titularidade, não. Ele chegaria para poder compor o nosso elenco, né? Então, essa questão de, ah, não serve para X, mas serve para Y. Vamos lá, então. Tassiano foi embora do Grêmio. O Bahia contratou o Tassiano do Grêmio. Tudo bem que Renato Gaúcho não queria ser licenciado do jogador, mas a torcida do Grêmio, em sua grande maioria, não estava nem aí para a série de Tassiano, né? Nem aí, né? Tassiano saiu como mais um jogador do Grêmio. Né? E tá aqui no Bahia hoje. É o Ribeiro saiu do Flamengo e tá aqui no Bahia hoje, né? Então assim, é, só serve só serve quando é comprando jogador. Se você for pegar um jogador lá que é, não faz mais parte dos planos de uma equipe, não pode. Eu acho que isso é uma visão um pouco retrógrada, sabe? É uma visão um pouco é, é, fechada da coisa, entendeu? Eu acho que existem jogadores que podem não dar certo mais em um time, mas que podem dar certo em outro, velho. Isso é muito natural de acontecer, né? Muito natural de acontecer. Muito. Eu vou dar um exemplo aqui que vocês vão ficar de cara, mas é a realidade. Um dos principais jogadores hoje da equipe do Fortaleza, dois dos principais jogadores hoje do Fortaleza, foram Refugos de Bahia e Vasco. O Tinga, que foi Refugo do Bahia, e Pikachu, que era Refugo do Vasco, velho. Pikachu saiu do Vasco porque o Vasco não queria mais. Entendia que o Pikachu no Vasco não tinha mais espaço. E aí o Pikachu foi pra onde? Pro Fortaleza e tá comendo a bola lá, já tem um tempo. E o Tinga, né? Saiu do Bahia, ninguém queria mais. O Tinga foi pro Fortaleza e tá comendo a bola lá já tem algum tempo. Então, assim, eu acho que essa é uma questão muito. É arcaica, sabe? É uma visão muito retrógrada de que ah, não serve para time tal, não vai servir pro Bahia. E outra, velho, comparem o nível técnico hoje do, do Internacional com o time do Bahia. O Internacional tem um time muito superior, pô. Né? Muito superior. O Bahia é um time que acabou de subir, subiu da Série B pra Série A em 2022, só fez uma temporada de Série A aqui em 2023 e tá se reestruturando agora. Tá começando a se reestruturar agora, né? Fazendo contratações, fazendo investimentos. Então, o nível é, do futebol no Internacional, o nível do elenco do Internacional tá muito acima anos luz do nível do Bahia. Né? muito assim então se tem um jogador que talvez não seja para o Inter, pode ser que ele para o Bahia, sim, né? e isso isso é a coisa mais normal do mundo, é a coisa mais natural do mundo, né? que eu não consigo entender porque é que vocês é, se apegam tanto a esse negócio de, ah, não serve para time e tal, vai servir para o Bahia, sim, por que não? Né? É uma visão muito, sabe, fechada, Abra a cabeça de você nesse sentido. Uh, um abraço aí pro nosso queridíssimo amigo Jacó Nascimento, Davi, campeão do BBB. Tamo junto, Jacó. Abraço aí pro Claudio Albuquerque. vamos vencer por 2 a 1 um, com gols de falta de juba e gol olímpico de Ademir. Ave Maria, meu Deus do céu. para que essa emoção toda, rapaz? Alô, Oliveira, Mancini e Argel são dois técnicos que temos que, que, que eu tenho ranço. Hoje temos que ganhar e, se possível, golear. Tá aí o Alain, meu amigo, soltando o verbo para cima de Mancini e Argel. Já vencimos Mancini no, no Ceará. Falta hoje a gel, né? Se Deus permitir. Um abraço aí pro Nilson Santos, diante de tudo que foi dito. Hoje a Caxias 0, Bahia 2. Nara Serra, galera o que achou o que achou do trio de arbitragem para essa partida de grande importância. Vamos trazer. Nara Aracis pediu, meu amigo, a gente traz. Não tem jeito, né? Não tem jeito. Deixa eu trazer aqui a informação. É, Fefo Noronha até publicou a informação sobre o trio de arbitragem, né? O último jogo que ele apitou no Bahia em Copa do Brasil foi um triunfo do Bahia contra a equipe do Camboriúves. Né? E eu vou trazer aqui para vocês <laughs> observarem, né? A escalação da arbitragem. Vamos lá. Dona Araci pediu, o pedido de Dona Aracir é uma ordem. A arbitragem de hoje é do senhor Flávio Rodrigues de Souza, árbitro FIFA de São Paulo. Né? Ele será o dono do apito e terá auxilia... como seus auxiliares o Luiz Alberto Andrini Nogueira, também de São Paulo, e o Miguel Catânel Ribeiro da Costa, também de São Paulo. O árbitro atua quatro jogos do Tricolor 2023. Foram duas derrotas e dois triunfos. Curiosidade, Flávio apitou a partida entre Camboriú e Bahia, também válida pela segunda fase da Copa do Brasil de 2023, na ocasião. O esquadrão levou a melhor e venceu por 1 a 0 com um gol de Biel. Então está aí a foto do Flávio Rodrigues de Souza né? e todas as informações. Ele atuou em quatro jogos do Bahia em 2023, foram duas derrotas e duas, é, dois triunfos, né? duas vitórias para a equipe do Bahia. É, para além disso, também teve a segunda fase da Copa do Brasil. Né? Uma delas foi na segunda fase da Copa do Brasil contra a equipe do Camboriú. O Bahia venceu por 1x0 esse jogo é, lá em Santa Catarina, tá? Um abraço o Edmar Oliveira. Bom dia, Leandro, Vamos ganhar hoje. Cheguei dando like. Tamo junto, Edmar. Abraço, membro do canal. Abraço também pro Adriano Piaba, tá? sendo não servir para o Grêmio, hoje é o melhor jogador do Bahia. Muitas vezes é não adaptação no time, torcida. São várias variáveis. Pois é, Adriano. Pois é. Né? Você tá com a mente aberta. É... Felipe Varjão Soares já não servia para os times da Europa e serviu para o Grêmio. É pensar muito pequeno, pois é, meu amigo. Existe a questão de que o jogador chegou no fim do seu ciclo. Depena já ficou o tempo necessário para eles lá exatamente. E o internacional, velho, é importante que se diga isso não é nenhum demérito. A gente estar tá hoje em termos de nível técnico abaixo do internacional não, velho. O internacional tem um timaço, né? Um timaço, vários jogadores de qualidade, né? E o espaço para o Depena tá pequeno lá, velho, né? E isso faz parte. O internacional tá à frente do Bahia. O Internacional é uma equipe que tem mais estrutura do que o Bahia hoje. O Bahia pode chegar lá, pode. Mas hoje o internacional tem muito mais time, velho. E não tem nenhum problema em admitir isso. O Plantel do Internacional é um plantel recheado de grandes jogadores. Eu vou trazer aqui para vocês verem o plantel do Internacional, né? Eu estou puxando aqui o, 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 o elenco do Internacional para vocês verem, porque de fato é um elenco muito recheado. Eu vou trazer aqui para vocês verem o elenco do Internacional, né? Para a gente criar esse debate, porque essa visão é muito arcaica, né? muito retrógrada. Vamos lá. Futebol masculino, o Internacional tem três goleiros, né? o Sérgio Rocher, o Ivan Quaresma e o Anthony. O Antônio é a reserva do Sérgio Rocher, né? Goleiro de seleção. Uruguaia. Aí você vem a zaga, né? Eles têm Gabriel Mercado, Igor Gomes, Robert Renan, é, Vitão, Fabrício Busto já é lateral, Hugo Malho também lateral, René, Alan Patrick, Bruno Gomes, né? Aí vem Bruno, olha, olha o meio de campo do Internacional: Alan Patrick, Bruno Gomes, acabou, acabou de ser contratado, né? É, o Bruno Gomes, é, jogador de seleção brasileira aí, né? De pré-olímpico. Bruno Henrique, né, meio de campo, ex-Corinthians e tudo mais. Charles Arangues, né? Tem o próprio Depena aqui também. É, o Charles Arangues, aí você tem o Fernando, também foi contratado o volante, aí tem o Gabriel, que vai ser liberado, o Gustavo Prado, aí você tem o Iorra, Maurício, Matheus Dias, é, Rômulo, né? Thiago Maia, que também acabou de ser contratado, olha o time internacional no meio de campo, velho. Né? Aí você tem ali de meio atacante, né? o atacante, o Ené Valência, o Lucas Alário, o Luca, o Rafael Borré, né? o Wanderson, o Wesley, então assim, velho, é um elenco muito recheado, né, velho? É um elenco muito recheado, são grandes jogadores que o Internacional tem no seu no seu elenco então é por isso que o Depen não tem espaço né e o Cudê entendeu que o Depen hoje não tem como mais fazer parte desse elenco do internacional mas se ele não tem como fazer parte do elenco internacional ele não quer dizer que ele não possa fazer parte de outros elencos né dentro é, do futebol brasileiro, né? E o Bahia pode ser um deles, na minha opinião. Acho que um jogador queria agregar bastante, né? Nesse grupo do Bahia em termos de elenco, tá? Um abraço aí pro Luiz Prado, membro do canal Leiro. Esse pensamento é que nem torcedor que fala que tá contratando de time pequeno. Se fosse assim, Manchester City e Barcelona não poderiam contratar ninguém. Máximo Rodrigues, bom dia, Leiro. Eu gostaria assim de ver depena no Bahia. Excelente reserva para a Cauli e Everton Ribeiro, pois é, meu amigo. João Souza, Júnior Capixaba tá aí fazendo história, pois é, né? Pois é. Exatamente, um dos melhores laterais do Campeonato Brasileiro. O torcedor do Bahia pode bater botinha, pode achar ruim, mas o Júnior Capixaba hoje se consolidou como um dos principais laterais do Campeonato Brasileiro. Acabou, ponto. É isso, né? Já jogou em grandes clubes aí, já jogou no Grêmio, no Corinthians, e hoje se... É, é, Ficou raízes, né? Mesmo somente aos 26 anos, o Capixaba só tem 26 anos, né? Joga tanto tempo, desde tão novo no Bahia que parece que ele tem mais, mais, mais idade, mas o Capixaba só tem 26 anos. Né? O cara já foi campeão baiano, três vezes campeão na Copa do Nordeste, campeão cearense, paulista e gaúcho. Né? então o cara já rodou aí demais, jogou Corinthians, jogou Grêmio, né? jogou no próprio Bahia, Fortaleza e agora está aí no Red Bull Bragantino, né? então é, se consolidando aí na equipe do, do, do Red Bull Bragantino, então é um jogador que está hoje entre os melhores atletas esquerdos do Brasil e o torcedor do Bahia pode bater botinha, pode fazer bico, mas a verdade é essa. Lera meu bro, acho que hoje o jogo vai ser pegado e difícil, espero que a defesa não comprometa, é isso, né? a defesa que hoje deve ser formada por Canu e Vitor Cuesta é, um abraço para Jacó Nascimento. Eu queria saber como tá o campo de Caxias. Tá bom, tá bom, velho. Tá bom. Eu trouxe a imagem aqui, né? É, do campo lá do Estádio Centenário. Vou trazer novamente, né? Só para vocês verem. Mas é um gramado de boa qualidade, tá? Um gramado que tem, é, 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 que é tranquilo, né? Não tem nenhum problema lá, não. Vou trazer aqui para você ver, Jacó, já, já que você pediu, tá aqui, ó. Essa imagem foi do triunfo do Caxias sobre a equipe do Grêmio. E dá para ver que o gramado tem muito boa qualidade, né? O gramado não é um gramado alto, muito pelo contrário, você consegue ver aqui, ó. Com tranquilidade, a chuteira dos atletas, a chuteira não afunda. É um gramado que tem boa qualidade, que vai ser, é, na minha opinião, positivo para o Bahia, né? Porque um gramado bom, favorece o time do Bahia jogar é, com mais tranquilidade, né? Favorece o time mais técnico. Se fosse um gramado ruim, eu estaria, inclusive, mais preocupado ainda do que já estou para esse jogo de hoje, tá? É, um abraço aí para Igor Souza. Fluminense é um exemplo clássico. Renato Augusto, Ganso, Felipe Melo, Guga, Diogo Barbosa, Thiago Santos, Cano, Quino e muitos outros. Jogadores que foram, entre aspas, descartados dos seus antigos clubes. Pois é, um abraço aí para Augusto César. Eu acho que se o Bahia fizer um a zero cedo, creio que ganha de 3x0, é porque vai fazer o Caxias sair e dar mais espaço. Tem isso também, né? Depende da configuração do jogo. né? É, quem fizer o primeiro gol, teoricamente, bota aí uma. Uma, uma pressão no adversário porque o adversário naturalmente vai ter que sair mais né se o Bahia tomar um a zero ele vai ter que correr para poder virar o jogo ou pelo menos empatar para levar para os pênaltis e se o Caxias tomar um a zero ele vai ter que correr para tentar fazer a mesma coisa e aí o Bahia pode se valer dos contra-ataques então vai ser um jogo perigoso por isso jogo bastante estudado decisivo né aquele jogo no início ali que eu acho que vai ter muito muita troca de passe muito estudo entre as duas equipes porque qualquer erro pode ser fatal né o Caxias sabe da força e da qualidade técnica do Bahia e o Bahia sabe da, da do perigo também que o Caxias vai, vai propor, né? Tentando marcar em cima, tentando é, dificultar né? na, na, na saída de bola e tentando, obviamente, contra-atacar a equipe do Bahia, fazer as jogadas em transição, né? Então, é isso que deve acontecer, esse deve ser o contexto do jogo. Emerson Gomes, bom dia, pai! BBMP hoje é lepo-lepo, valeu, hein, Emerson? Júnior PS, o qual a sua expectativa para a partida de hoje e quais as consequências desse jogo é, pode ter em relação ao horário dos dois próximos jogos decisivos? Cara, eu acho que em relação ao Campeonato Baiano... Não vai ter uma, uma questão muito. Não vai, ser uma, não vai ser uma questão muito direta, não, porque o Bahia já venceu o primeiro jogo, né? A expectativa já é que o Bahia entre em campo contra o é com uma equipe considerada alternativa, uma equipe muito próxima do, do que enfrentou o é lá em é Esse time de hoje é um time, digamos assim, considerado principal, então acho que não vai interferir muito no jogo do Jequié, não. Agora, a depender do resultado de hoje, caso uma zebra aconteça, uma, des uma desclassificação aconteça, pode ser que esse time sinta para o Bavi de quarta-feira. né Aí tem uma questão, porque esse time aí é. é, é esse time aí com a força máxima, né, vai jogar o Bavi na quarta-feira do dia 20, né, então a gente tem essa preocupação, né, por mais que tenham jogadores de qualidade, por mais que tenham jogadores já em barras experientes, mas tem uma questão aí, Júnior, o Bahia já tá devendo em, em grandes jogos, digamos assim, né, o Bahia jogou contra a equipe do, do Vitória e perdeu, né, o Bavi, então hoje tem um jogo decisivo contra o Caxias, se perde, o próximo jogo decisivo é de novo um Bavi, a gente vai entrar pressionado para poder fazer o resultado, e aí pode ser que gere, né, uma ansiedade, gere uma pressão nos jogadores, mas, como eu quero crer que o Bahia vai classificar hoje, eu acho que vai ser um resultado que vai impulsionar o Bahia para o Clássico de quarta-feira, se Deus permitir, meu irmão. Um abraço! Mário Jeff, hoje o Inter tem um elenco top 4 ou 5 do país. Pois é, né, mano? Exatamente. os caras estão acima do Bahia, pô. Não tem nenhum demérito em assumir isso e admitir que o Inter hoje tem um time mais estruturado e com peças de melhor qualidade do que o Bahia, pô. Né? O, o Inter é, tem sócios há muito tempo, está na Série há muitos anos, né? é um time maior do que o Bahia em termos de investimento nesse momento. Então, sim o Bahia tá chegando lá, o Bahia tem hoje um investimento que pode brigar com qualquer time do país, não à toa o próprio Jean Lucas que iria cair lá no Inter, terminou caindo aqui no Bahia, né? o Bahia ganhou essa disputa com o Inter é, pelo Jean Lucas, mas é, a gente sabe que é, não, é um, não é um jogo fácil, né? não é, um, não é um, um... desculpa, não é, um, não é um, um entendimento fácil do torcedor, porque o torcedor quer sempre ver seu time campeão, com os melhores jogadores, né? e o Internacional hoje é um time que tá, na minha opinião, à frente do Bahia. Né, com jogadores de muita qualidade, com diversas opções. Então a gente fica ali com um pouco de chateação né, de admitir isso, mas tem que ser é, sincero e verdadeiro. Né? Santos tricolou sempre. Bom dia, Leirão e torcedores. Não será fácil esse jogão de hoje. Ontem vimos o Argel falando sobre a marcação alta que a equipe dele fará. Precisamos ficar atentos com isso, fora que nunca vencemos lá. Teste para a Sene, Verdade, né? Verdade. Valdionor, bom dia galera e toda a nação tricolor do Esquadrão de Aço, já larguei o like, tamo junto, façam como Valdionor galera, já são mais de 500 pessoas ao vivo, aliás quase 500 né, 494, faltam poucas pessoas aí para a gente bater 500 pessoas simultâneas, então que se inscreve no canal, ativa as notificações, deixa o like e deixa obviamente aí o seu comentário aqui para gente, a pra gente poder abordar nessa live de hoje, nessa live aí já esquentando, começando a esquentar as turbinas para o pré-jogo de mais tarde que vai acontecer ali por volta de 19h45. 8 horas da noite. Pensei que a temperatura lá tava mais baixa, mas vi aqui no app a previsão para a hora do jogo e está de boa, apenas 22 graus. O fato do clima não será um impeditivo. É, a temperatura, entre aspas, amena, né? Não vai ser tão tão baixa. E o, o clima não é de chuva, né? É um clima aberto. Então, isso é, é tranquilo. É... morador infelizmente, a vinda de DP não passa de especulação vazia para preencher postagem. O Edmundo, ninguém está fazendo... Especulação de, de Depenha não. O que a gente está falando aqui é que Depenha seria uma boa opção. né? É uma indicação, é um comentário. Ninguém está especulando Depenha e nem dizendo que o Bahia está contratando Depenha e nem dizendo que o Bahia fez proposta pelo Depenha. Ninguém está fazendo absolutamente nada em relação a isso. Né? A gente só está comentando que o Depenha é um jogador que o Internacional quer liberar e que poderia ser um bom jogador para acrescentar na linha do Bahia. Isso é só um comentário. Né? Isso está longe de ser especulação. Né? então vamos interpretar direitinho as coisas para não falar bobagem, né. Igor Souza, inclusive o Inter é um ótimo modelo de crescimento, mesmo fora do eixo, é grande e consegue ter ótimos times, vamos alcançar esse potencial, beleza, tamo junto. Uh, Davi Léo, pode ter questão financeira também, abrir espaço na folha para bancar outros salários, pode ser também, né, já que ele é um jogador que não tá entre aspas aí, sendo utilizado com regularidade, né. Uh, Marcos Mutari, cadê os likes filhotes de Cicinho? Tamo então, junto. O Al está dizendo aqui que vai ser 3x0 Bahia. Meu Deus do céu, vocês estão confiantes nesse jogo, viu? Eu tô um pouco mais reticente aí. Ah, Caio Barreto, o Pikachu não era refúgio, não, não era o quê? Né? Ele saiu do Vasco e foi pro, pro, pro Fortaleza com a torcida do Vasco querendo matar ele, irmão. Né? Ele pode não ser refúgio hoje, né? Ele pode ter se recuperado na carreira e ter virado é, é, o, o Pikachu, que a gente sabe que tem boa qualidade hoje. Mas o Pikachu, na época, saiu do Vasco com a torcida querendo mandar ele embora, velho. Né? Ele saiu do Vasco daquele jeitão. Né? Ele saiu do Vasco em 2020 pro Fortaleza e saiu com a torcida pegando no pé dele, velho. Né? Foram muitos anos de Vasco. Chegou num, num patamar ali que o Vasco já não queria mais contar com o Pikachu, a torcida já tava saturada. E ele foi pro Fortaleza. E aí mudou a carreira do Pikachu, né? No Fortaleza ele começou a jogar muita bola. 2021, né 22 também. Aí ele foi pro... pro ele vai pro, pro futebol japonês vendido. né E aí depois ele termina voltando pro Fortaleza em 2023 emprestado. E depois o Fortaleza readquire o Iago Pikachu, né? Então, de fato... É, Iago, Pikachu e Fortaleza se encaixaram muito bem, mas o Pikachu saiu do Vasco com a torcida querendo mandar ele embora. Pô. Né? A torcida não queria mais o Pikachu no Vasco. Meu time para hoje: Marcos Felipe, Santiárias, Canuco, Este e Juba. Juba não joga hoje, velho. Né? Vamos de Resende: carlos Alexandre, Jean, Lucas, Alberto Ribeiro e Cauli. Tassiano e Ademi BBMP, esse time, é, com esse time é Bahia 2x0. É, eu vou trazer aqui a escalação, não vou trazer aqui o campinho, porque você chegou perto do time, mas você na, na, na escalação aí. Só fez uma troca, né? Você terminou aí trocando o Rezende pelo Luciano Juba, né? O Luciano Juba, pessoal, jogou os 90 minutos contra a equipe do, do GQE. Então não vai jogar hoje. Ele não vai entrar em campo hoje, pelo menos não como titular, né? Ele vai, ele viajou, tá no grupo e tudo mais, mas ele não vai entrar como titular, né? O, o Rogério Ceni deve repetir a escalação que jogou contra a equipe é, do Ceará, somente com a alteração do Everaldo entrando, no, o Ademir entrando no lugar do, é, do Everaldo, né? Então a gente deve ir com esse time aí, ó. Para enfrentar a equipe do Caxias no dia de hoje, Marcos Felipe no gol, camisa de número 22, Arias 13, Canu número 4, Cuesta 15 e Reside número 5. No meio de campo, Carlos Alexandre 19 e Jean Lucas número 6, Ademir, Everton Ribeiro e Cauli. Claro que essa, essa, esse posicionamento aqui é muito. É, mutável, né? De vez em quando é o Everton Ribeiro cai pelo lado, né? O Tassiano abre um pouco mais pelo lado e o Cauli vem por dentro. Isso aqui é muito mutável, né? Eu fiz aqui uma escalação somente para é, a gente ter uma ideia, né? O Ademir pelo lado direito, Everton é Ribeiro um pouco mais centralizado, o Cauli pela esquerda e Tassiano é, à frente, né? Mas isso aqui é muito mutável. O Tassiano cai muito pelo lado esquerdo também, o Caoli cai por dentro, é o Everton Ribeiro cai pela direita, o Ademi cai é, como um segundo atacante, então isso é muito variável, né? deixando muito claro que não necessariamente esse é o posicionamento. Né? A gente tem aqui uma dificuldade para poder, a gente não puxa, né? nesse, nesse, nesse campinho aqui a gente não consegue puxar é, a movimentação dos jogadores. Então é... eu tentei deixar o mais fidedigno possível, mas claro tem essa questão aí do, do... dessa limitação a gente não conseguir puxar os jogadores para poder posicionar né? dentro de campo. Beleza? Não sei se fica melhor para vocês visualizarem assim. Deixa eu trazer assim que talvez fique melhor, né? dá um zoom mais aqui para ver. Aí, vamos lá. Não, fica melhor dar uns um zoom menos aqui. Pronto. Então tá aqui, ó. Marcos Felipe, Santiago Ares, Canuco Este e Rezende, Alexandre, Jean Lucas, Ademi, Everton Ribeiro, Cauli e Taciano. Esse deve ser o time do Bahia, parecido com o que o Valdeano trouxe aqui, né? Marcos Felipe, Santiago Ares, Canuco Este... mas ele traz o Juba, como eu falei. O Juba jogou os 90 contra a equipe do GQ. Ele não deve jogar hoje como titular. Carlo Alexandre Jean Lucas, certinho. Everton Ribeiro e Cauli também certinho. E na frente, Traciano e Ademi também certinho. Beleza? Leria aquele quadro tático com a equipe possível para o jogo de hoje. Se é que o Rogério Cid já definiu a equipe que enfrentará o Caixinha, precisamos respeitar o adversário dentro da sua casa, BBMP. Meu amigo, respeitar é, é, o adversário é impor o nosso jogo, né? Vamos para cima, vamos para cima. Tá aí o campinho para quem, quis, quem quiser, quem quis ver, né? Só nesse além que vamos dar alguns exemplos que não serviam para os outros times. Biel, né, que saiu do, do Grêmio, Tassiano saiu do Grêmio, Marcio Felipe saiu do Fluminense, porque tinha Fábio lá, né, não servia pro Fluminense, né, Cauli, mas aí Cauli foi uma contratação do futebol europeu, né, Jean? Aí eu não boto nessa nessa parada não a o Bahia comprou né trouxe do Atlético Mineiro e o área estava sem clube né não servia mais para o Cincinnati mas servia para o Bahia né pois é Thiago Araújo Leleiro um debate interessante do Linha Alta de ontem estamos forjados a sustentar o modelo do City de jogo ao longo da Série A depende velho eu acho que em algumas partidas sim e outras partidas não o Bahia vai ter que abrir mão desse estilo de jogo para poder jogar de maneira mais reativa né o que é tranquilo porque o Bahia já jogou de maneira reativa o Bahia sabe jogar de maneira reativa né é, o Bahia se adaptou já nesse ano, em algumas partidas, a jogar também com bola longa e tudo mais, por conta de gramados que enfrentamos, né? É, contra as Juazeirenses foi assim, contra o Jequiel também foi um pouco disso, né? Então a gente teve que se adaptar em alguns jogos para poder jogar com um pouco mais de bola longa, né? Então eu estou bastante tranquilo em relação a isso, porque o Bahia já mostrou, já ao longo de 2024, que tem capacidade e tem. É, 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 e sabe jogar de diferentes maneiras. O Bahia sabe jogar com a bola no pé, mas também sabe jogar mais fechadinho, sabe jogar contra-atacando, sabe jogar é, com bola longa, né? sabe jogar de maneira mais é, reativa quando necessário for. Então, eu acho que isso é, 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 não me preocupa muito, não. Eu sei que tem alguns um jogos que o Bahia vai conseguir jogar impondo o seu, seu, seu ritmo, né? impondo a posse de bola, impondo a sua forma de jogar, mas vão ter jogos que o Bahia vai ter que jogar de maneira diferente e isso vai depender de cada partida. né Depende de cada partida. Uh, no começo da janela, a Inter e a Bahia estavam no, estavam no páreo, mas paramos de contratar e eles continuaram. Pois é, Marcão falando aí, ó. Um abraço pro Santos, tricolou, vai da Bahia, bora Bahia, tamo junto. Lério, eu vi o gol que o CR7 perdeu? Nem é perderia, rapaz. Eu vi, velho. Eu vi, surreal o gol que o Cristiano Ronaldo perdeu, velho. Surreal, bicho, surreal. Eu vi, dentro da pequena área, rebote do goleiro, ele atrave ele chuta para fora. Eu vi esse gol aí, velho. Por incrível que pareça. Ou por incrível que pareça, né? Como a galera gosta de brincar. Robinson Luiz de Araújo. Não acredito que o Bahia terá muita dificuldade a não ser errar menos na defesa e nas finalizações. O Caxias não assusta tanto assim, com todo o respeito ao adversário. Já falei sobre isso. O ponto aqui de debate não é necessariamente sobre o Caxias em si. Sobre o time Caxias, sobre o 11 do Caxias, não é isso. É sobre o contexto do jogo. Viagem, desgaste, é, jogar na casa do adversário, né? é, qualquer erro pode ser fatal. Então, jogo decisivo, jogo único, né? Na casa dos caras, com a torcida dos caras a favor, né? num campo que a gente não conhece. Então, acho que tudo isso é o contexto, sabe? Não é necessariamente o Caxias. Se Bahia, Bahia e Caxias jogarem na Fortnite 10 vezes, o Bahia acho que ganha as 10. A questão não é o Caxias em si, a questão é o contexto do jogo. O contexto da partida, de desgaste, de viagem, de acúmulo de jogos, né que pode deixar o jogo um pouco mais perigoso contra a equipe do Bahia aí, né é, e favorecer o Caxias. Se o Bahia é o mundo, temer o Caxias é o fim do mundo. Não desmerecendo o Caxias, mas o Bahia tem que fazer juiz ao seu nome e a marca que é o Bahia hoje para cima deles. Isso aí com certeza, né, velho? É, o Bahia tem que fazer, impor seu, impor seu jogo e tentar sair com triunfo. É né? isso que o Bahia tem que fazer. Agora, levando em consideração os, o contexto do jogo, é um jogo perigoso. Luiz Ribeiro, rapaz, acho que a torcida do Bahia Concentra dos torcedores que tem dificuldade de interpretação no país. Tudo é motivo para reclamação, tudo é motivo para criticar e tudo é motivo para crise. Uh, Raniel hoje seria bom para o nosso elenco? Aqui não serviu, pois é, né? Pois é, Raniel não serviu, depois jogou muito no Cuiabá, agora tá jogando muito no Corinthians, né? Pois é, para você ver como é futebol, né? É, Lucas Barbosa, acho que ele vai com o Everaldo. Será, velho? Será? Não sei, não, viu, Lucas? Eu acho que ele vai com o time mais, mais móvel aí, viu? Eu acho que ele vai com o time mais móvel. É, para esse jogo de hoje. Bom dia, galera. tem notícia da lesão de Cicinho. Cara, foi uma lesão que tem uma suspeita de ser uma lesão tendínea, né? Não parece que foi uma lesão muscular, parece que foi uma lesão ali é, tendínea, e pode ser que o Cicinho fique um tempo fora, velho. Né? Ainda não tem nenhum tipo de resultado dos exames que foram feitos, né? É, o certo é que ele não viajou, ele não foi para para Caxias do Sul, né? Não viajou para Porto Alegre, na sequência, ele não foi para Caxias, ele não saiu de Salvador, vai ficar aqui em tratamento e a gente vai saber em breve aí, a gravidade da lesão do Cicinho. Né, mas deve ficar alguns jogos fora sim, velho, infelizmente, tá? É... Lázaro Conceição, liberar os três laterais esquerdos foi um erro de planejamento? Sim. Isso é importante que se diga. Hoje o Bahia tá tendo que jogar com o Rezende improvisado, né? É, o Cicinho improvisado. Os três laterais esquerdos do Bahia hoje, que jogam, né? Rezende, Cicinho e Luciano Juba, são três improvisações. Juba um pouco menos, né? Porque o Juba já tem um pouco mais de capoeira de lateral, ele começou jogando como lateral e ele tem um pouco mais de facilidade para jogar por ali. Mas Rezende e. É... E o, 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 o Cicinho são improvisações. Tudo bem que o Rezende já fez essa função em alguns jogos, mas é uma improvisação. Não deixa de ser. Não é a, a, a posição de origem do Rezende. Né? Então eu acho que se liberar os três de uma vez só né? liberar o Chaves, o Camilo Cândido e o Matheus Bahia de uma vez só sabendo que só ia ter o Iago Borducci em julho para mim foi um erro. Né? O Bahia poderia. Ter... Se, se não quisesse comprar o Cândido. É, beleza, tudo bem, liberava o Cândido, né? Até porque o Iago Borducci vai chegar. Se queria negociar o Chaves para poder botar ele no mercado diferente, beleza, que negociasse o Chaves, mas que ficasse pelo menos com o Matheus Bahia, né? Que era o um jogador da casa, um jogador da base, um jogador que não tem um salário tão alto, e o Bahia emprestou ele para o Ceará de graça, né? Então ele poderia ficar aqui um pouco mais, pelo menos até o meio do ano, é, só para esse primeiro semestre, até a chegada do Iago Borducci, e depois né, podia liberar o Matheus Bahia para a equipe que ele quisesse jogar, então, o que ele quisesse. O, o que eu quisesse, né? Quisesse contar com o seu futebol. Então, eu concordo com você, Lázaro. Na verdade, respondendo ao seu questionamento, acho que sim. Foi um erro, sim, o Bahia liberar os três de uma vez só, tá? É, Bruno Carvalho, inclusive, depende, já jogou na lateral esquerda. É, mas não é a, a posição forte dele, não, né? Esse jogo era mais para Juba, Resende está muito afobado em jogos maiores, tem um receio de expulsão. É, mas é um jogo onde o Bahia vai tentar segurar um pouco mais o ímpeto ofensivo da equipe do Caxias, né? Pelos lados do campo. né? E a velocidade e tudo mais. Acho que o Rezende termina fechando um pouco mais esse espaço aí, liberando também é, o, o, o Cauli, o, o Tassiano, o Jean Lucas para poder jogar um pouco mais, né? Acho que é isso. É... Lucas Barbosa acha que ele vai com o Everado para ter força na bola aérea. Pode ser, velho. Pode ser que ele vá com o Everado, mas eu acho que ele vai com esse time aí. Acho que ele vai com esse time que tá na tela. Não é que foi o time que venceu o CRB e foi o time que venceu o Ceará. Com, com o Ceará contra o Ceará ele foi com a Veraura porque o Ademir tava fora, né? O Ademir não tinha condição de jogo, tava gripado, sequer viajou para enfrentar a equipe do Ceará. Então acho que é um retorno normal aí o Ademir para esse jogo de hoje, tá? Foi assim que o Ademir, que o Bahia jogou contra a equipe do CRB, né? Bem com esse com um time bem próximo a esse aí. A única diferença é que o Carlos Alexandre não estava em campo como titular, né? O Bahia jogou com o Juba de lateral esquerdo e aí jogou com o Jean Lucas e Rezende no meio e o Carlos Alexandre no banco. Mas o do meio para frente o resto do time foi todo esse aí, né? Então acho que vai ser nessa mesma pegada, tá? É... Gostaria de ver Juba pela esquerda no lugar do Rezende. É uma alternativa, mas como eu falei, o Juba jogou 90 minutos contra o G, que Acho muito difícil que ele comece jogando hoje contra a equipe do Caxias, tá? É, senhor Lemos, perigoso. Se não ganhar o Caxias, vai ganhar de quem na Série A. Senhor Lemos, pelo amor de Deus, né? Pelo amor Eu não vou nem responder essa sua pergunta, porque eu tô falando aqui várias vezes, né? O porquê do jogo ser perigoso, o porquê do contexto. Eu não tô dizendo que o Bahia não é favorito, eu não tô dizendo que o Bahia não tem que ganhar, nem que o Bahia não vai ganhar o que eu estou dizendo é que é um jogo que tem um, um, um contexto perigoso para a equipe do Bahia, né? e eu falei aqui várias vezes sobre isso, então, se você está me perguntando isso, das duas uma, você não quer ouvir né, o que eu estou falando, ou você está querendo procurar na né, confusão, né, procurar tumulto com esse tipo de comentário, então, como eu não estou com paciência para esse tipo de comentário, principalmente porque eu ia fazer aqui repetidas vezes o porquê do jogo ser perigoso, né? É... e você está, aparentemente, com dificuldade de interpretação, então eu não vou repercutir seu comentário não, meu irmão, valeu! Ah, meu amigo. Então, beleza. Já que você entrou agora, só porque você disse que entrou agora, eu vou é, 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 repetir. O jogo é perigoso não pelo Caxias em si, não pelo 11 contra 11, porque o Bahia é infinitamente superior à equipe do Caxias. O jogo é perigoso porque esse é o quinto, né? o quinto, na verdade, vai ser o sexto de sete jogos que o Bahia vai fazer fora de casa. O Bahia nos últimos seis jogos fez cinco fora de casa, com o de hoje vai ser o sétimo e o sexto fora de casa. O Bahia já viajou para Maranhão, Maceió, Ceará e Jequié. Né? Então o Bahia vem de várias viagens longas, várias viagens complicadas, várias viagens desgastantes, e essa é mais uma. O Bahia saiu de Salvador para Porto Alegre de avião, de Porto Alegre para Caxias de ônibus, né? e depois vai fazer a mesma, a mesma viagem, né? Caxias, Porto Alegre de ônibus, Porto Alegre, Salvador de Avião. Então, assim, velho, é, é um contexto, né? É um contexto que a gente está dizendo aqui. É, jogo na casa dos caras, torcida dos caras a favor. Né? É um time que tem uma certa qualidade, que não perdeu para é, o Grêmio nem para o Juventude, que são duas equipes de série A, só perdeu para o Inter, né? tomou 2x0 do Inter, ganhou de 2x1 do Grêmio, empatou em 1x1 com o Juventude. Então, assim, velho, é, é um contexto, né? é, é toda uma, uma, uma ideia que faz o jogo de hoje ser complicado. Né? Então, é por isso, não é necessariamente pelo 11 contra 11. 11 contra 11, o Bahia é ano-luz, melhor do que o do Caxias. Se o Bahia pegar esse time do Caxias na Fonte foi o que eu falei anteriormente. Se o Bahia pegar esse time do Caxias na Fonte 10 vezes, o Bahia vai ganhar as 10 vezes. Né? Não tenha dúvida nenhuma disso. A questão é que o jogo é lá. né Jogo único, jogo difícil, jogo decisivo, jogo nervoso, com a torcida dos caras a favor, empate a é pênalti. Né? Então, é, pode ser que o jogo seja 1 a 1 por exemplo. Né? Aconteça um problema, uma expulsão, uma lesão, alguma coisa, futebol tem dessas, o jogo é 1x1, pênalti, é perde aí. Assim, velho, é um jogo complicado, é um jogo difícil, desgaste e tudo mais. E não é medo do Caxias, não é dizendo que o Bahia não tem condição de ganhar o Caxias, mas é sobre isso. É sobre a sequência e sobre o contexto que vai vir enfrentando, tá? É... Paulo Ricardo, eu estou achando o Oscar Astaristopinha pesado, lento e fora de forma. Queria que se ele tentasse, é, testasse no time principal. É... Paulo, é, no... é natural que você ache isso, porque de fato ele está lento e fora de forma. Né? Ele tem poucos jogos com a camisa do Bahia ainda, né? São três jogos com a camisa do Bahia. né? É... Eu não sei nem se ele conseguiu fazer três jogos em termos de minutos, né? É... Ele já entrou em campo três vezes, mas eu acho que a minutagem dele ainda não é. É, aliás, já tem, né? 188 minutos com a camisa do Bahia. Deixa eu ver deixa eu dar uma olhadinha aqui. 181 minutos com a camisa do Bahia, né? na verdade. É... Deixa eu dar uma olhadinha aqui. É isso, ele tem, ele tem 122 minutos. É... 122 minutos no Campeonato Baiano e 59 na Copa do Brasil. Ele tem 181 minutos né, é, com a camisa do Bahia. É, apenas, então, três jogos apenas para o Oscar Estupiã, Lembrando que ele veio de lesão, né? O Estupian estava machucado, ele tá voltando de lesão, então ele está se adaptando ao futebol brasileiro, tá voltando aí no seu ritmo. Então é natural, você está certo, a sua impressão de fato é correta. Ele está indo um pouco pesado, está um pouco lento, está um pouco fora de forma, por conta disso tudo que eu acabei de dizer. Além do mais, a Copa do Brasil é famosa por trazer grandes zebras que o jogo do Bahia não seja uma delas. Verdade, essa turnê não é fácil, forte abraço, vamos brocar esse padrão, como é o gramado de lá, alguém sabe? Bom gramado, velho. Não se preocupe com gramado, não, que vai ser o menor dos nossos problemas. Pierre Bravo. Bom dia, Leiro Não esquecendo que o primeiro jogo do Bahia no Brasileirão vai ser contra o Inta e sem lateral esquerdo. Oremos. Pois é, meu amigo. Não podemos subestimar o adversário. Tem que jogar com seriedade. Estupiando não é melhor que Roda Liga? É, só que Estupiando é 10 anos mais novo que Roda Liga, né, Geraldo? A verdade é essa. É, Tiago Araújo, membro do canal Bahia tem que administrar bem o jogo, matar o ímpeto do Caxias com a posse e controle absoluto e controle absoluto do jogo, gerando frustração para que os caras abram brechas e possamos abrir e ampliar o placar sem desgaste concordo com você aí Tiago Araújo, bom galera esse é o time do Bahia que deve entrar em campo hoje né? a gente vai obviamente aguardar para ver se essa escala só vai se confirmar, mas se tudo ocorrer dentro dos conformes, o Bahia vai entrar em campo com esse time aí. Marcos Felipe, Arias, Canuco, Resende, Rezende, Alexandre, Jean Lucas, Ademir, Everton Ribeiro, Cauli e Tassiano. Outra coisa que eu quero trazer para vocês, né? A premiação da Copa do Brasil é um jogo que vale 2,2 milhões de reais. Algumas pessoas até confundiram. Não, leram. vale 1 milhão e 700 mil. Não, galera, é o seguinte, eu vou trazer para vocês, para vocês entenderem como é que funciona né, a premiação da Copa do Brasil, porque teve gente que se confundiu. Vamos lá, vou trazer aqui a lista. Né, para vocês verem como é que funciona tá aqui ó vamos lá deixa eu trazer aqui a matéria vou trazer aqui para vocês verem tá aqui ó vou lá vou botar na tela para vocês verem tá aqui premiação da Copa do Brasil né 2024 é tá aqui ó Deixa eu dar um zoom maior para vocês verem ainda melhor. Pronto, agora sim. Bom, vamos lá. Premiação da Copa do Brasil. Primeira fase. É, os times de Série A receberam 1.470.000, é, milhão e mil, né? Então, esse aqui é, um, é, o, é a premiação do Bahia por ter participado da primeira fase. O Bahia, é, quando avançou para a segunda fase, recebeu um milhão mil. Porque o Bahia venceu a equipe do Motoclube e garantiu 1 milhão e mil. Agora tá o Bahia vai ganhar 1.785.000. mil. O Bahia já ganhou esse valor, porque o Bahia já está na segunda fase. Então, se o Bahia ganhar do Caxias e avançar para a terceira fase, o Bahia garante 2,2 milhões. tá? Essa é a questão. Por quê? Porque vencendo, o Bahia entra na terceira fase. Você ganha o valor por estar na fase. né? Então, se o Bahia, o Bahia está na segunda fase, ganhou 1,785 é, mil, né? 1,7 milhão. Esse foi o valor do Bahia. O Bahia ganhou 1,47 milhão para poder jogar a primeira partida, porque estava na primeira fase e ganhou do motoclube. A do motoclube já ganhou 1,7 milhão, porque está na segunda fase. Vencendo o Caxias, o Bahia ganha 2,2 milhões por estar na terceira fase. Você ganha por participação na fase, entendeu? Então, se o Bahia vencer o Caxias, o Bahia ganha, garante né, dois, mesmo que o Bahia. Seja eliminado na terceira fase, por exemplo, o Bahia garante 2.2 milhões de reais porque jogou a terceira fase. O Bahia avança para as oitavas, 3.4 milhões porque avançou para as oitavas. E assim sucessivamente. Por exemplo, você chegou na final da, da competição, você já garante 31 milhões, porque se você ou vai ser campeão ou vai ser vice, então você já garante 31 milhões, chegando na final. Se você for campeão, você ganha 73, 31 milhões mais a diferença, né? E o vice-campeão fica com os 31,5 milhões aí. Né? Semifinalistas ganham 9,45 milhões, e assim sucessivamente, entendeu? Você ganha por, por estar na fase. Ano passado o Bahia chegou até as quartas de final, então o Bahia ganhou né, todas as. É, é, o valor de todas as fases, né? Um, um, não, não lembro exatamente se foi o mesmo valor, mas o Bahia ganhou o valor da primeira fase, o valor da segunda, o valor da terceira, o valor das oitavas e o valor das quartas. Foi eliminado, mas acumulou tudo isso. Das quartas até a primeira fase, o Bahia ganhou esse valor todo. De maneira acumulada, entende? Então é assim que funciona a premiação, a premiação da Copa do Brasil. Quando a gente publicou que é, a premiação era de 2,2 milhões de reais, né? É, que valia essa, esse Pix, a galera falou: não, vale 1 milhão e né? confundindo, achando que era o dinheiro que o Bahia ia ganhar referente à segunda fase. Não, o Bahia já ganhou esse dinheiro, né? O, o que o Bahia vai ganhar é o valor referente ao, ao avanço à terceira fase da Copa do Brasil, tá bom? Galerinha, fim de enquete aqui, ó. 400 votos aqui na enquete. É, 93% dizendo que o Bahia vai vencer o jogo de hoje, 4% dizendo que o vencer vence mais nos pênaltis, e 3% dizendo que não, infelizmente a zebra vai parar depois de 400 votos. 93% para vencer, 4% para vencer nos pênaltis, e 3% para não vencer o jogo e dizendo que a zebra vai parar no jogo de hoje. Eu espero que não, viu? Eu espero muito que não. Eu vou trazer aqui agora o treino do Bahia em Porto Alegre, né? É, o Bahia treinou ontem lá no CT do Grêmio, e a gente vai trazer aqui todas as, as últimas, né? É, Imagens desse treino para a gente poder trazer para vocês essa preparação final do Bahia para esse jogo contra a equipe do Caxis, né? Tá aí, ó. É, o elenco se, se preparando, né? O Rogério Stendi fazendo ali uma, uma preleção. É, passar alguns feedbacks que a gente tem que ajustar, que a gente fez de bem. E vai se preparar para o jogo de amanhã contra o Caxias. O treino hoje vai ser no CT do Grêmio. Os clubes têm essa, essa boa relação para fazer esses pedidos e sempre que necessário. Quando for principalmente com antecedência para a cidade, é, faz o pedido para treinar no, no CT do clube. Então, geralmente, rola é essa reciprocidade. Tirar a parte da música aqui pra gente não tomar um. Bora, um contente. Tá sendo, conhece bem aí, né? O CT do Grêmio. Ah, filma, ele. filma ele, filma ele. Olha aí, o Mausen enraivado ali, ó. Olha. olha lá, o Bravo. A gente vem com a sequência grande de jogos com um período pequeno de descanso dos atletas. A iniciativa de trazer dois fisios, dois massoterapeutas, é tudo o que a gente tem no CT aqui nessa viagem. A gente vai ter fisioterapia intensiva nos três turnos, vai disponibilizar massagens para os atletas para a recuperação muscular. E assim eles possam realmente recuperar toda essa carga de trabalho que eles estão tendo. Começou cinco agachamentos, vai! Começou, ativa bem o corpo! Terminou, lateral! Vai! Cinco para a esquerda, cinco para a direita. Acompanha o seu joelho, acompanha o seu joelho na fase aérea. Bora! Cinco movimentos para a esquerda, cinco movimentos para a direita. Coordenou, saltou isso aqui. Bora, bora! partida pesada, vou tirar do raio! Isso! Sacou. Isso! Boa bola, boa bola, bola para gol, bola para gol, boa bola, garante o comportamento de agressividade da bola em cima, vem pro duelo mesmo, vou soltar a perna, vambora embora, vamos embora, voltou, voltou, boa bola Adriel, boa, boa Danielão, atacou, boa bola, Então tá aí, né? É, o treino do Bahia de ontem e teve também um, um desafiozinho, né, velho, que rolou. Deixa eu ver se eu consigo trazer aqui, porque rolou esse, esse desafio do Bahia no. Rolou esse desafio no TikTok do Bahia, que foi o desafio de Rogério Senni com o Duda Varjão, né? Que é o nosso preparador de goleiros. E ele teve a brilhante ideia de chamar Rogério Senni para um desafio, né? É, ontem no, no CT do Grêmio, né? Então vamos trazer aqui é, para a gente ver, né? Essa. Esse desafio, vamos ver. Rogério Seni para um X1. Aqui, vamos lá. Aquele momento em que o preparador de goleiros tem a péssima ideia de desafiar simplesmente Rogério Ceni para um X1. Qual varre essa bola, de Rogério? É, Duda, não deu para você, não, meu irmão. Não deu para você, meu irmão. Não deu para você. Complicado, viu? Complicado. Galerinha, é, deixa eu trazer mais comentários por aqui. Um abraço pro meu parceiro Italo Armentano. Bom dia, Leiro. Tamo junto. Um Abraço para você, Italo Armentano. Vinícius Marcial, membro do canal, Bora Bahia. Tamo junto. Um abraço também aqui pro Misael Cardoso. É, Estupian, até agora se jogou. Só jogou em gramado ruim, poucos jogos. Minha impressão é que tem muita força para brigar com os Agrãs e fazer pivô. Vai fazer muitos gols. Ah, é, ele jogou contra o motoclube, né? no gramado ruim mais ou menos, jogou contra a Juazeirense, lá em Juazeiro também um gramado ruim, jogo do Jacuípinense em meio-tempo na Fonte Nova, né? Então, de fato, foi o único jogo que ele teve num gramado melhor aí. É... Max Lee, bom dia. 180 minutos dividido por 90, exatamente ele teve ele teve dois jogos, né? Em termos de minutos, ele entrou em campo três vezes, é isso que eu quis dizer, mas como ele só tem 181 minutos, com a camisa do Bahia, ele só tem dois jogos em termos de minutos, né? Em termos de minutos, ele tem dois jogos. Mas em termos de entrar em campo, ele já entrou em campo três vezes com a camisa do Bahia. Você tá certo, Max. Se eu, se eu falar alguma coisa diferente disso, eu que errei, velho. É... Um abraço aí pro Júlio Borges. Estamos junto. Um abraço também para o Matheus Eduardo. É... Cavalinho do Bahia postou no Twitter uma fala de Emerson Ferreira. Comenta para a gente ver sua opinião. Vamos ver aqui, velho. Vocês esperem a gente vai. Vamos nessa. Cavalinho do Bahia, nossos parceiros também, viu? Tamo junto. Vamos ver aqui o que, é que o Emerson está falando, né? Bom, a gente começou o clube é, praticamente do zero. É... Ferretti considera que ainda existem áreas cinzentas entre o clube e a SAF, comandada pelo Grupo City. Bom, Bom, a gente viu? começou o clube é, praticamente do zero. É... E entendendo, num primeiro momento, o tamanho que tinha ficado, já que não, não era mais dono do futebol. Né? Entendendo a relação com a SAF também que estava que ainda muito cinzenta. Até hoje ainda tem algumas áreas cinzentas ainda na relação que precisam ser construídas. Na verdade, é uma novidade para o próprio Grupo City, uhum. porque de todos os clubes que o, o City faz a gestão no mundo, esse modelo de ter um sócio, né, um clube sócio, <laughs> que é o caso do Bahia, é o único. Então, nem eles têm... A expertise, a expertise de, lidar de lidar no dia a dia com o um modelo de, nego... de gestão dessa forma. E também para nós, né, é... também é uma novidade. É, teria tem que entender o, o que é que ele está falando, né? O que é que ele está sendo... Ele teria que ser mais específico. Aí eu teria que entrevistar o Messapayete depois para tentar entender o que é que ele está falando, né? Porque um corte é difícil, porque pode ter sido tirado de contexto, né? A gente não sabe qual é o contexto da fala do Emerson ali, só tem um corte. Então, eu não sei exatamente sobre o que ele está falando. A é, cinzenta em quê? Em gestão, em contratação, em finanças? Em quê que tá está cinzenta? Em, em é, diálogo, né? Não tá existindo um diálogo maior entre clube e... e SAF, enfim, tá cisento em que área, né? Em que em que âmbito? Então é difícil comentar qualquer coisa porque não tem o contexto da fala, né? É... Um abraço aí para Rafael. Bom dia, Leiro. Tem uma pecha, tem umas pechas que não me aguento. O Bairro tá devendo em grandes jogos de Ceará, CRB Esporte Vitória, só perdeu o Bavi. Ah, mas não jogou bem. Futebol não é tão simples. Tá dizendo aí o Rafael. É, mas tá devendo, né? velho? A gente, a gente pegou é, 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 o Vitória e perdeu merecidamente o Vitória jogou muito melhor do que o Bahia, né? Então, por mais que de fato só tenha perdido o jogo para a equipe do Vitória, né, A gente teve é, é, um, um nível, né? Técnico naquele jogo bem abaixo do que deveria ter. Então, preocupa, né? A equipe mais forte que o Bahia enfrentou na temporada foi o Vitória e foi a equipe que o Bahia sucumbiu, né? É, de, em todos os termos, não só em resultado, mas também de ter jogado pior, né? Muito pior. Então, eu entendo o que, é que o torcedor está falando. Eu sei que você Traz aí um retrospecto positivo, e é verdade, o Bahia tem tido bons resultados, mas é, o torcedor que está preocupado com o desempenho fica preocupado também com essa questão. É, um abraço aí para o é, Mídia MKD, rapaz, não tá, tá difícil entender aqui. MK Dina, é isso? MK Dina? tá seando três assistências, uma bola na trave e um gol. Estupinha três gols, Cali, duas assistências e áreas, um gol. É, meu amigo, não sei se ele está dizendo o que, é que vai acontecer hoje ou se é o que já aconteceu ao longo da, da temporada, né? É. Um abraço aí pro Thiago Araújo. O gramado dos caras é padrão, é Varitio de Macedo. Um bom gramado, velho. É, um abraço aí pro Caio Barreto, tamo junto. Um abraço também para o Rodrigo Gonçalves. O jogo de hoje tem tudo para ser complicado. Espero que o Bahia faça um golceiro para deixar eles afobados e gerar espaços é, pro Bahia e o time conseguir matar o jogo. Perfeito. É, um abraço aí pro Vinícius Marcia. Às vezes o Red fala demais ou esse é realmente o papel dele? Rapaz, difícil, né? Eu não tenho como julgar o que ele está falando ali, porque eu não sei o contexto, velho. O ideal seria a gente ter uma entrevista com o Emerson pra ele só depois, ele tentar esclarecer com ele alguns pontos, né? De fato, ele vem falando aí algumas coisas desde a época da eleição, né? Desde a época que ele foi ali... É... Como é que posso dizer? Desde a época que ele foi ali é, eleito, né? Logo depois da eleição e tudo mais. E até então a gente não viu muita coisa, né? Eu queria ver o que que ele tem feito também em termos de associação, né? Ele tá falando muito de safra, de Safra área cinzenta, mas e a associação, como é que tá, meu amigo? Porque você é presidente da associação. Eu sei que um, um dos, uma das demandas da associação, de fato, é, é fiscalizar e estar tá ali próximo à SAF para poder é, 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 entender esse, todo esse contexto. Mas, para além disso, o que é que você tem feito? Como é que a associação caminha? Né? Quais são as reuniões que você tem feito? Eu vi que o Bé divulgou algumas reuniões aí em termos de esportes, esportes olímpicos e tudo mais. Mas, na prática, né? o, que é que tem, o que é que já dá para adiantar para o torcedor? Qual é a ideia? Né, da associação para esse ano de 2024? Tem alguma outra ação que vocês pretendem fazer? Enfim, acho que tem vários pontos que o Emerson poderia esclarecer. Eu vou tentar costurar uma entrevista com o Emerson, tá? a gente juntar direitinho aí todas essas perguntas, esses questionamentos e trazer numa live é, para vocês, tá? É... Marlos, Y Marlos, quando o Rian vai voltar a jogar, vai demorar, velho. Operou, né? Operou a, a, o tornozelo e vai demorar um, um tempo aí, tá? É, não acho que Cizento seja uma crítica, e sim uma leitura dele sobre o fato de que algumas responsabilidades ainda é, não tem seu responsável... Definido, né? Ou indefinido. É, atividade X era é SAF ou da associação. Entendi. Pode ser também um impasse, né? Na verdade. Ler os posts da associação são sem detalhes e muito menos sem nada prático. Ele agora estava na CBF. Para quê? Pois é, né? Acho que precisa falar um pouco mais, né? É, se aproximar um pouco mais do torcedor. Eu vou tentar costurar uma entrevista aí com o Messenger para a gente tentar puxar todos esses questionamentos, tá bom? Pessoal, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, ativa as notificações, deixa o like para fortalecer. São quase 500 pessoas ao vivo, tem que ter pelo menos 500 likes aí. Afinal, aqui não é café com leite, aqui é café com leiro, o melhor café da manhã do YouTube brasileiro falando sobre o nosso quadrão de aço. Para finalizar, galera, para arrematar aqui, eu vou trazer para vocês aqui um, uma publicação do Future FC, né? que é a galera que faz análises estáticas, podcasts, consultorias para clubes, enfim, é a galera que tem um. um, um... Uma penetração muito grande do mercado. E eles acabaram de fazer essa publicação e eles consideram que o mercado do Bahia foi top 3 do Brasil. E olha o que a gente estava discutindo aqui, né? Eles consideram o mercado do internacional o melhor do país, né? O internacional foi o medalha de ouro, o Flamengo, medalha de prata e o Bahia foi considerado medalha de bronze, tá? Então, top 3 aqui: Inter, Flamengo e Bahia. De acordo com eles, o vitória tem o sexto melhor. É, mercado do, do país, né? nosso rival Vitória. É, de acordo com eles, times que elevaram o patamar do elenco Palmeiras, Botafogo, Vitória, Corinthians e Atlético Mineiro, tiveram mercados regulares. Cruzeiro, Cuiabá, Atlético, Goianiense, Fluminense e Criciúma. Abaixo do esperado, Vasco, São Paulo, Fortaleza, Red Bull, Bragantino, Juventude e Grêmio. E piorou o elenco, segundo eles, o Atlético Paranaense, tá? Então tá aqui, ó. Palmeiras, Botafogo, Inter e Flamengo e Bahia foram os três melhores, né? Top 3, medalha de ouro, prata e bronze. Palmeiras, Botafogo, Vitória, Corinthians, Atlético Mineiro levaram o patamar dos seus elencos. Cruzeiro, Cuiabá, Atlético, Goianiense, Fluminense e Cristiano foram regulares. Vasco, São Paulo, Fortaleza, Bragantino, Juventude e Grêmio foram abaixo do esperado. E o Atlético teve uma queda em seu elenco, segundo o pessoal do Future, né? O pessoal que faz as análises aí dos elencos de todos os clubes do país, tá? Então tá aí, levantamento feito pelo pessoal do Futur só para registrar o Bahia com o terceiro melhor mercado, a terceira melhor janela né, do futebol brasileiro nesse primeiro momento aí, segundo o pessoal do Future FC, beleza? Galerinha, por hoje é só, lembrando que a gente vai voltar às 19h45 para o nosso pré-jogo, né, contra a equipe do Caxias do Sul, então 19h45, 15h para as 8 a gente vai estar ao vivo, pré-jogo, a gente vai assistir o jogo no estúdio, pós-jogo, e depois, obviamente, vamos para casa todos, né, espero que com o triunfo na bagagem, né, ou na mochila, é, ou no bolso, onde você quiser carregar o triunfo, com fé em Deus, tá bom? Um abraço aí para Vinícius Maciel, Thiago Araújo. Ele tem que chegar junto também no mal tratamento da fonte com o torcedor. Manoel Xavier, bom dia, Leiro. Tamo junto, Manoel Luiz Ribeiro, o melhor café da manhã do YouTube brasileiro falando sobre esporte Clube Bahia. Tamo junto, Luiz. Obrigado pelo carinho. Uh, Santos Tricolor, Leiro, eu gostaria de ter de volta um dia no comando Tricolor o ex-presidente Guilherme Bellitani. Ele foi quem começou essa revolução é que somos hoje, que me contrariam os críticos, mas ele é foda. Eu não gostaria, não, velho. Eu acho que já foi, né? Ele conseguiu fazer o que fez e já deu, né? Lembremos da época que o Bahia era base e não fomos a lugar nenhum. E o homem chegou e deu uma nova cara a essa década do tricolor. Obrigado, Beritani. Rapaz, Beritani fez mais do que a torcida hoje reconhece, né? Por conta do rebaixamento e tudo mais. Então, tem um rancinho ali de uma parte da torcida. É, eu sou justo, eu sei reconhecer tudo que o Benettoni fez de bom para a equipe do Bahia, mas eu não, não quero que o Benettoni volte a ser presidente do Bahia, não, ou que volte a ser gestor do Bahia, não. Eu acho que ele já fez o que tinha que ser feito. Eu acho que nem ele quer mais também, né? Ele quer curtir a vida dele agora, quer é, tocar os projetos dele, então é, acho que é por aí, tá bom? Obrigado, Tiago Araújo, que essa projeção se concretize, amém. Tamo junto, obrigado pelo comentário, um abraço para todo mundo. Não esquece de se inscrever no canal, ativar as notificações e deixar o like, afinal, aqui não é café com leite, aqui é café com leiro, o melhor café da manhã do YouTube brasileiro. Falando sobre o Esporte Clube Bahia, meta de 500 likes. Se não bater ao vivo, bate depois com a galera assistindo. Estaremos de volta às 19h45, 15 para as 8h, com o um pré-jogo para Bahia e Caxias. Caxias e Bahia, segunda fase da Copa do Brasil, valendo classificação para a terceira fase, fase desculpa, em um pix, de 2,2 milhões de reais, tá bom? Não esquece de seguir o Info nas redes sociais, info.bahia no Instagram, info.bahia no Twitter, as minhas redes pessoais, lembra do Info tanto no Instagram quanto no Twitter. E quem quiser contribuir com o nosso canal... Quiser fazer algum tipo de doação, quiser fazer um pix, infobaeaoficial tá bom? Muito obrigado pela audiência, muito obrigado pelo carinho. Um beijo no coração de todos. Tamo junto e bora, Bahia!